vamos à nossa reflexão de hoje, escolhi o livro de Carlos Abbatielli, O Evangelho Segundo Chico Xavier. E o trecho é sobre o perdão, sobre a palavra perdoar. Deus pode perdoar, mas é a nossa própria consciência que não nos perdoa. Somos nós mesmos que solicitamos as provas porque iremos passar na Terra em decorrência dos nossos erros cometidos em uma encarnação anterior. Além do mais, eu pedi a um amigo meu, o qual é grego, que verificasse para mim as origens da palavra perdoar em grego antigo. E ele me disse que nessa língua, tal palavra tinha o significado de tolerar. Quer dizer que Deus tolera apenas, veja bem, os nossos pecados. Tem benevolência para o devedor. Que possamos refletir toda vez que cometermos alguma ação que esteja em desacordo com a lei divina, que possamos lembrar disso, né? Eu achei muito bacana o significado da palavra perdoar em grego antigo, né? Então, que possamos saber que Deus está tolerando os nossos erros, porque Ele nos conhece perfeitamente. Sabe que ainda estamos no caminho e que ainda vamos cometer muitos enganos, muitos erros. Então, Ele nos perdoa, Ele nos tolera, mas quer ação da nossa parte. A gente também precisa se perdoar, cair e levantar, cair e levantar. Vamos lembrar de Jesus, né? Vamos lembrar de Jesus diante do povo, naquela ocorrência com a mulher adúltera, né? Quem não tiver pecado, que tire a primeira pedra. Então todos foram embora, porque todos pecam. E a mulher, o que ele disse à mulher? Se todos aqueles que te acusaram foram embora, eu muito menos vou te acusar de nada. Vá e não peques mais. Olha só a benevolência de Deus agindo ali naquele momento. Não é? Então, se Jesus nos deixou esse legado, que o perdão é algo que devemos praticar diariamente com as pessoas, né? Com quem nós convivemos na nossa sociedade, enfim. 7 vezes 77 vezes. Né? Então, perdoar infinitamente. Se perdoamos infinitamente as pessoas, temos que ter esse olhar para conosco, verdadeiramente. E nos perdoar também, porque nós somos todos iguais, né? Somos individualidades, mas somos todos filhos de Deus, né? Cada um no seu momento, cada um na sua caminhada, né? Deus nos ama, Deus nos quer no caminho que leva até Ele. Vamos nos perdoar, vamos seguir em frente, vamos cair quantas vezes forem necessárias para o nosso aprendizado. Mas vamos nos levantar, pedir perdão e seguir em frente. Assim como devemos também fazer com aqueles irmãos que cometem erros, que possamos perdoá-los para que eles também possam se levantar e seguir em frente. Um grande beijo a todos, tenhamos um ótimo dia.